Olá, pessoal, boa noite. Vamos entrando, sejam bem-vindas. Hoje nós estamos na nossa segunda live, né, com o tema reequilibrar o terreno biológico para a gestação. Eu estou só colocando o nosso tema aqui para fixar, enquanto o pessoal vai entrando. Então, hoje nós vamos falar um pouquinho de microbioma intestinal e vaginal, qual é a importância de se trabalhar essa microbiota, né, antes da gestação. E aproveitem, enquanto eu estou aqui colocando o nosso tema, para convidar pessoas para a live. Né? Então, vamos chamando os amigos, as pessoas que têm interesse nesse assunto. A doutora Patrícia já entrou, já eu vou chamá-la. Intestinal, tô só colocando o tema aqui, pessoal. Enquanto isso, vão convidando amigos. Se cada um convidar 5 amigos, a gente já vai ter bastante gente aqui para interagir na live. Vamos lá. Aqui. Deixa eu só fixar aqui o nosso. Ótimo. Olha, muita gente conhecida, obrigada por ter por estar acompanhando, né? Essas lives, né? Então, a doutora Patrícia é ginecologista, obstetra, e a gente está fazendo estamos fazendo algumas lives para explicar para as pessoas que estão tentando engravidar o que precisa fazer no organismo. Então, a live passada, nós falamos como reequilibrar o terreno biológico, né? Que a gente precisa tirar as toxinas ambientais, que são metais tóxicos, parasitas, equilibrar esse organismo para receber, então, o bebê, né? E hoje nós vamos falar um pouquinho da microbiota intestinal e vaginal e qual a importância e a relação com a gestação. Mas também tudo relacionado com a saúde da mulher, né? Então, fique aí que teremos novidades. Deixa eu já chamar a doutora Patrícia aqui, para a gente já começar a conversar. Aqui. Já, doutora Patrícia. Oi! Deu certo! Eu tava super preocupada, porque a minha internet aqui estava muito ruim nos últimos 30 minutos. Eu não estava conseguindo a internet nem 4G, nem Wi-Fi. E aí eu fiquei preocupada que eu não conseguisse às 8h30 estar aqui com você, mas deu certo. Deu certo. É um horário muito disputado, né? Tem bastante lives, por isso que a gente até quebrou um pouquinho, 8h35. Para conseguir conectar. Então vamos lá, o pessoal já está entrando, né? Eu já fui falando um pouquinho com o pessoal enquanto fixava o nosso tema. Então, para quem não acompanhou, nós estamos numa série de lives, né? Nós estamos trabalhando, então, falando um pouco de como equilibrar o terreno biológico. E aí, se você não assistiu, essa live está gravada no meu feed de notícias, tem lá toda a live, que eu falo um pouquinho. A gente aborda sobre toxinas ambientais, metais tóxicos, parasitas e qual a importância de equilibrar esse terreno biológico para que as células tenham mais energia, né? Para que a gente consiga trabalhar. E hoje nós vamos falar sobre microbioma. O microbioma é um conjunto, né, de fatores que envolve as bactérias, que é a microbiota vaginal e intestinal. Então, para quem não me conhece, eu sou a doutora Thais Santana, sou nutricionista e já trabalho bastante junto com a doutora Patrícia Varanda com essa modulação intestinal aí do microbioma. Uhum. Seja muito bem-vinda, viu, doutora Patrícia? Obrigada! Eu acho que tem pessoas que não te conhecem, né? E a gente já pode começar nosso tema. Tá bom. Bom, boa noite a todos que estão aqui. Meu nome é Patrícia Varanda, eu sou médica, ginecologista obstetra e terapeuta sexual. Trabalho com a Thais já há alguns aninhos, né, Thais?
Nós temos nossas pacientes grávidas em comum e as pacientes que querem engravidar também. E é muito importante a gente trabalhar em equipe, porque a Thaís vai cuidar de uma parte que é extremamente importante. As pessoas às vezes associam muito o trabalho da nutricionista com emagrecimento apenas, e não é isso. Tá? É muito mais do que isso. Eu digo que o emagrecimento é uma consequência da saúde que você vai ter, né? Mas não é de maneira alguma o objetivo do trabalho da Thaís. E a gente acompanha muito as mulheres na gravidez, e depois de acompanhar as mulheres nesse momento da gestação, onde a gente começou a perceber que seria tão mais importante, tão melhor, a gente teria melhores resultados se essa mulher tivesse nos procurado antes da gestação acontecer. Se ela tivesse feito um planejamento dessa gestação, esse casal, não é só a mulher, porque o casal precisa se preparar com os exames, com as vacinas, com os suplementos nutricionais, comendo bem, tendo uma vida saudável, dormindo bem, diminuindo o estresse, se desintoxicando, como a gente falou na live anterior, mas também cuidando da saúde do intestino, isso vale para homens e mulheres, e da saúde vaginal. A gente sabe como que a fecundação se dá, né? A gente tem um canal vaginal. E esse canal vaginal é onde vai se depositar, onde vão se depositar os espermatozoides. Eles passam a primeira barreira, vai ser a vagina, para que eles possam então entrar pelo colo do útero, entrar no útero e seguir para as trompas para encontrar o óvulo e fecundar. Então são muitos obstáculos, gente. Não é à toa que só chega lá o que é o melhor. Não tem lugar para todos, é só o melhor espermatozoide. Só que ele, mesmo sendo muito bom, ele tem todos esses obstáculos para ultrapassar. E o primeiro deles é a cavidade vaginal. A cavidade vaginal não só pode ser um obstáculo para o espermatozoide, mas se ela tiver em desequilíbrio, ela pode ser também uma grande chance de infecção. Né? São as infecções ginecológicas. Então, a gente vai falar hoje sobre microbiota vaginal, que é a minha área de atuação, ginecologia. A Thaís vai complementar com a experiência dela em relação à nutrição e saúde da mulher, no que diz respeito à saúde vaginal, né? Ao microbioma vaginal, e também entender o que que o intestino tem a ver com infecções ginecológicas, com endometriose, né? Com infertilidade. Tem alguma coisa a ver, Thaís? Nossa, tem toda a relação. Porque, na verdade, o intestino e todo o sistema reprodutor da mulher, a parte pélvica, dividem o mesmo local, né? É tudo muito próximo. Então, quando a gente tem uma alteração da microbiota vaginal, né, que precisa ter um pH certo, um tipo de bactérias certa, e isso muda na fase da mulher, né? A criança, por exemplo, a menina, a bebezinha, ela tem na flora vaginal mais Escherichia coli. É comum, é uma bactéria de origem intestinal, só que na menina pequena, a bebezinha, ela tem isso na flora vaginal. Por quê? Por contaminação mesmo. Mas tudo bem, isso faz parte desse ciclo. Conforme vai crescendo, vai mudando. E por quê? Porque quem vai ajudar muito no equilíbrio da flora vaginal, do conteúdo vaginal, é o que a gente chama de lactobacilo. Para ter lactobacilo, a gente tem que ter glicogênio. E quem vai ajudar na formação de glicogênio é o estrogênio. A menina nos extremos de idade, a mulher nos extremos da idade, tanto uma menina que ainda não começou a menstruar, então na infância, como a mulher menopausada, que já perdeu essa ação hormonal dos ovários, são mulheres que têm bastante chance de infecções ginecológicas por um empobrecimento, por um desequilíbrio, inclusive do pH, dessa vagina.
são situações diferentes, são cepas diferentes, tipos diferentes de bactérias, obviamente. A gente tem que entender que a menina, ela vai ter muita chance de infecção, bactérias do intestino para o ambiente vaginal, por causa da dificuldade, às vezes, de higiene. Às vezes, quando ela começa a crescer, ela fica com vergonha de deixar a mãe fazer a higiene dela, mas ela ainda não sabe fazer a higiene adequada. Então, é muito comum meninas virem com corrimento no consultório por bactérias que eram do intestino e entraram na vagina. E elas são mais suscetíveis porque elas não têm ainda a produção estrogênica. Esse hormônio feminino, ele é produzido no ovário, mas para ter o start, ela tem que entrar na puberdade. Então, até ela entrar na puberdade, ela fica muito suscetível a esse tipo de infecção. E aí, o que é microbiota que a gente está falando? Na verdade, microbiota é o conjunto de todos os micro-organismos, e aí vale falar de bactéria, de fungo, tá, gente? Que habitam a vagina de uma maneira fisiológica, que é para proteção mesmo da saúde da mulher. Então, é a parte boa e está tudo em equilíbrio. Quando entra em desequilíbrio, que a gente vai ver o que pode provocar o desequilíbrio, a gente já viu que a questão hormonal é uma delas, né? Então, isso vale também para as fases diferentes da gestação. Para cada trimestre, a gente vai ter predominância de um determinado, de uma determinada cepa, de um determinado tipo de lactobacilo, por exemplo. Então, microbiota é isso. Microbiota é a população de micro-organismos que habita a vagina. Então, olha só, vagina não é estéril, tá bom? Então, não é. Tem bactérias, assim como tem bactérias na superfície da nossa pele, e tá tudo certo, porque são bactérias boas. Só que a gente tem alguns agentes que invadem esse ambiente e acabam por destruir as bactérias boas. Alguns agentes destroem as boas e as más. Por exemplo, os antibióticos, os cremes vaginais com fungicidas, com bactericidas, enfim. Eles vão destruir a parte ruim, mas eles, infelizmente, também destroem a parte boa. E muitas vezes, na maioria das vezes, não precisa ser um antibiótico colocado lá dentro da cavidade vaginal. Um antibiótico que essa mulher tome por via oral, seja em solução, seja por comprimido ou injeção de antibiótico, também vai destruir a flora vaginal, porque a Thaís vai falar da relação do intestino com a vagina, porque que uma coisa leva a outra. E aí, o estrogênio, ele vai ser liberado quando a menina entra na puberdade, durante toda a fase reprodutiva da mulher, ele vai sendo liberado. E na gravidez também a mulher tem uma produção estrogênica bastante importante. E aí, qual é a função do estrogênio? O estrogênio, na verdade, ele que vai mudar o conteúdo vaginal nas diferentes fases da vida da mulher. Então, assim, ele produz o glicogênio. O glicogênio é a energia, tá? É o mel que a gente precisa para dar energia. Então, é o mel para essas bactérias. Então, sem essa energia, as bactérias não conseguem proliferar e colonizar. Bactérias boas, gente, que são os lactobacilos. Eles comem glicogênio e aí eles proliferam e aí eles são um exército de defesa da vagina. Eles que vão, na verdade, defender a vagina contra invasores, contra agentes patogênicos que causam doença. Esses lactobacilos, por sua vez, produzem ácido lático. E é o ácido lático que vai fazer com que o pH vaginal se mantenha ácido, tá? Então, sim, o pH da vagina deve ser ácido, que é entre 3,5 e 4,5. Situações onde alteram muito o pH, sobe muito o pH, a vagina deixa de ficar ácida e favorece o crescimento, a proliferação de outros agentes microbianos que estavam quietinhos lá dentro, em equilíbrio, mas que daí eles conseguem uma condição bastante favorável para proliferar e causar esse desequilíbrio do ecossistema. Então, que agentes que a gente pode ter? Pílula contraceptiva, então contraceptivo hormonal oral, altera? Altera, gente. Sabonete íntimo, tudo que é perfuminho, perfumadinho, cheirosinho, coloridinho, não é para estar dentro da vagina, porque a nossa vagina não foi feita para isso.
tá? Isso daí é uma questão da sociedade moderna. A vagina não foi feita para isso. Então, são invasores e o organismo reage contra. Esses produtos sensuais, tá? Legal. Logo mais a gente vai ter a semana do Dia dos Namorados, eu entendo. Mas, gente, cuidado com o que vocês vão depositar dentro da vagina, tá bom? Vagina foi feita para receber o pênis e para ter bebês, ok? E para dar prazer à mulher, obviamente, tá? Que pode até ser tanto numa coisa quanto em outra, tá? Prazer no parto, quanto prazer na relação sexual. Mas não é para ficar colocando higienização lá dentro, sabões e creminhos e desodorantes. Muito menos lencinhos umedecidos, tá? Nada é muito comum o uso do sabonete íntimo, né? E, muito. Na verdade, nessa relação, prejudica toda a flora vaginal, porque você acaba tirando o que é a defesa. E aí, muitas mulheres falam, mas eu acabo usando o sabonete íntimo porque eu tô com um cheiro um pouco mais forte. Aí. Se tem um cheiro mais forte, é porque já está em desequilíbrio essa microbiota. Eu já tenho ali uma vagina com um pH que tá mais básico do que ácido. Eu estou com falta de lactobacilos, da espécie de lactobacilos, na microbiota vaginal, né? Então, é bem interessante porque o sabonete íntimo é de uso, as pessoas usam muito e foi muito propagado o uso, né? Exatamente, bem lembrado, Thaís. Assim, o odor, gente, todo mundo tem um odor característico seu, tá? Do seu corpo. Agora, um odor ruim, desagradável, não é normal da vagina. Então, se aparecer um odor diferente do seu habitual, é porque tem alguma coisa estranha, alguma coisa errada lá. E aí você vai corrigir com o sabonete? Com o perfuminho? Claro que não. Você só vai piorar as coisas. Então, assim, lava como, Patrícia? Gente, lava com água, né? Porque lá não é encardido, não tem que esfregar, desencardir, né? A camada que a gente tem sobre a pele, nessa região que a gente chama de vulva, que é a parte externa da vagina, ela tem uma camada de gordura, que é normal, inclusive, para manter uma lubrificação, para manter a temperatura adequada, para não haver desidratação e coceira nessa região. Aí você vai lá e coloca uma coisa extremamente adstringente, um detergente disfarçado de cosmético. E você remove toda essa camada protetora. Você desequilibra tudo. E tem mulheres que fazem ducha, né? Que jogam coisa lá dentro também. Não, use água. Ah, mas eu quero um sabãozinho. Então, assim, gente, se for para usar alguma forma de higienização sem ser água, use um sabonete glicerinado, por exemplo, tá? Se você não resistir e quiser usar mesmo, usa uma glicerina. Mas esses sabonetes íntimos, eu de verdade não recomendo. Outra coisa que é muito importante, assim, mulheres que estão querendo engravidar já precisam adquirir hábitos saudáveis, né? Pensar na hora de dormir, na hora de levantar, diminuição do estresse, do ritmo de trabalho, da inversão do dia pela noite. Enfim, se quem fuma, parar de fumar. Quem usa bebida alcoólica, diminuir para na gravidez já não estar usando. Porque, assim, tudo isso faz com que o ambiente vaginal também altere, tá? O álcool, o cigarro favorece a mulher a ter uma alteração do seu sistema imunológico e ficar mais suscetível a essas agressões. E para algumas mulheres, tem algumas coisas que funcionam como gatilhos. É igual para todo mundo? Não, não é igual para todo mundo. Então, não dá para dizer, por exemplo, que leite de vaca seja um fator que vai proporcionar a candidíase. Não, mas para aquela mulher que tem, por exemplo, a candidíase de repetição, que é uma infecção por fungo, né? E que ela tem recorrente, toda hora tá com queixa, tá tratando, a gente tem que ver o que pode ser o gatilho. Então, pode ser o estresse, pode ser o excesso de açúcar, pode ser o cigarro, pode ser o álcool, pode ser a dificuldade de dormir e pode ser algum tipo de alimento. Tá? Tem alguns alimentos que são altamente alergênicos, que estimulam a liberação da histamina.
A gente tem o leite para algumas pessoas que são intolerantes. A gente pode ter o glúten para outras. A gente pode ter alguns grãos para outras. Por exemplo, pistache. A gente pode ter cogumelo para algumas pessoas. A gente pode ter a kombucha, o chá de kombucha. Tem algumas mulheres que têm uma liberação de histamina, ficam até coradas, vermelhas, né? Então, assim, cada mulher tem que se conhecer, tem que ter esse recordatório do que foi que causou, o que, que fez de diferente que a candidíase apareceu, para que a gente, profissional de saúde, possa orientar, possa te ajudar. Então, não dá para a gente dizer que vai se comportar igual para todo mundo. Ah, mas doutora, eu tomo meu vinhozinho e eu não tenho candidíase. Ok, tudo bem, você não. Mas para algumas mulheres, o álcool sim pode interferir na composição da microbiota. Então, isso é muito importante que vocês se conheçam. Deixa eu ver se faltou alguma coisa, Thaís. Ah, importante que é dos antibióticos, né? Que a gente já falou que podem destruir. A Thaís vai falar sobre esses agentes de metais tóxicos, de antibióticos, de intolerâncias alimentares que podem realmente desequilibrar o ambiente vaginal. E diabetes, gente, é muito comum. Mulheres com diabetes, elas têm maior chance de alterações inflamatórias, vasculares, alteração do pH, maior vulnerabilidade para infecções, principalmente candidíase recorrente. E por que, que a gente está falando disso para quem quer engravidar? Claro, não é só para quem quer engravidar. Mesmo mulheres que nem queiram, que estão aqui nos assistindo, que já tiveram seus bebês, que não tiveram, mas também não querem ter, né? É importante porque isso vale para todo momento da vida da gente. Mas especialmente para mulheres que querem engravidar, mulheres que engravidam com essa disbiose intestinal, que é a alteração da microbiota, né? Da população bacteriana vaginal, da alteração do pH, alteração desse glicogênio, né? Do ácido lático, do epitélio vaginal, enfim, que tem uma certa inflamação vaginal, essas mulheres têm maior chance de infertilidade, de endometrite, dificultando a implantação. Endometrite, sim, porque a gente tem alteração da microbiota uterina, endometrial. Então, o embriãozinho ali não consegue implantar. Temos causas disso para abortos de repetição, tá? Aí, muito bem, a mulher conseguiu engravidar. E aí, na gestação, ela mantém essa disbiose. Isso pode favorecer rotura prematura de membranas, pode favorecer nascimento prematuro. Então, gente, é muito importante tratar da saúde vaginal, ok? Também vai predispor, gente, uma vagina totalmente vulnerável, porque tem um sistema imunológico deficiente. Essa mulher tem mais chance de adquirir HIV. Essa mulher tem mais chance de adquirir outras infecções sexualmente transmissíveis. Então, é muito importante essa live. Compartilhem, cliquem no aviãozinho. Compartilhem com o máximo possível de pessoas que vocês conheçam, principalmente as mulheres. Homens podem assistir, obviamente, porque esses homens vão levar essas informações para suas parceiras, para amigas, enfim, familiares. E porque a Thaís também vai falar da importância da saúde do homem no preparo para engravidar, tá? Então, os homens também têm alterações espermáticas, é importante vocês saberem disso. Eu acho que era isso, Thaís. Até porque, só complementando um pouco, toda essa questão da a mulher, como que ela vai identificar, né, que ela tem essa alteração de microbiota vaginal? Se ela tem herpes vaginal, né? Quando ela já tem a candidíase de repetição, a infecção de urina de repetição, aquela menstruação que tem muita cólica para menstruar antes da menstruação, tem aquelas dores intensas, fluxo menstrual intenso e com coágulos. Por quê? Porque toda essa alteração da microbiota da vagina, isso vai subir e alterar a microbiota de útero, do ovário. E falando do útero especificamente, a gente tem que trabalhar essa microbiota antes, porque o bebê, ele vai trocar, ele vai ter contato com essa microbiota uterina da mãe. E isso é intraútero. E essa comunicação da microbiota da mãe, do útero, tá?
Então, eu tô falando já do útero, que vai depender dessa microbiota da vagina, né? É, então, se eu tenho alteração dessa microbiota, o bebê vai ter esse contato com essa microbiota desequilibrada, e isso eu altero a parte metabólica do bebê e imunológica do bebê. Então, o primeiro contato que o bebê tem é essa microbiota do útero. Então, a gente precisa tratar a microbiota da vagina, porque muitos casos da infertilidade, que a gente pensa, ah, mas a dificuldade para engravidar, para o homem, é olhar também como que é o microbioma do espermatozoide. Então, o homem também tem que se tratar, porque o espermatozoide, ele precisa ter um microbioma com bastante lactobacilos para que ele tenha mobilidade, para que ele tenha agilidade, né? E seja um espermatozoide saudável para fecundação. E quando o pH da vagina da mulher está muito básico, essa vagina fica espermatocida, ela mata o espermatozoide. Então, muitas vezes, a dificuldade para engravidar é porque não tá, quando vai fazer a avaliação, tá tudo normal com o espermatozoide, tá tudo normal com o útero, né? Tudo no conforme. Mas o que acontece? Se o pH dessa vagina tiver muito básico, ela mata o espermatozoide. Então, a gente não consegue. Aí, um espermatozoide que o homem também está com muitos metais tóxicos, que já não tem uma alimentação equilibrada, já não é um espermatozoide que tem tanta mobilidade, né? Que tem essa nutrição mesmo. O zinco, a gente precisa do zinco. O homem precisa do zinco para fazer espermatozoide, né? Então, a gente precisa triar e tratar o casal para a questão da fertilidade. Eu tenho uma pergunta. Então tá, na sua visão de nutricionista, que alimentos que podem ajudar no reequilíbrio do microbioma vaginal? Existem alimentos? Porque assim, é muito fácil a gente fazer o raciocínio de que, então, administrar os lactobacilos via oral ou diretamente via vaginal, até tudo bem, eu consigo aumentar a população desses lactobacilos, mas eu preciso olhar para esse pH, eu preciso olhar para o que está causando esse desequilíbrio, né? Então, eu tenho que corrigir todos aqueles outros problemas do estresse, da pílula, do sabonete íntimo, antibiótico que foi usado, enfim. Mas, do ponto de vista nutricional, o que que você, como nutricionista, pode orientar de alimentação, de dieta, de chás, o que for, para correção de pH vaginal, para melhorar o sistema imunológico, para fazer uma modulação desse microbioma? Isso começa, na verdade, equilibrando o microbioma intestinal. Então, para eu trabalhar a microbiota vaginal, eu preciso ter um equilíbrio da microbiota intestinal. Por quê? Porque o intestino é onde tem a maior população desse microbioma, que são fungos, bactérias, vírus, né? Só que isso tem que estar em equilíbrio, onde eu tenho mais bactérias benéficas, que vão dar coisas boas para a gente, e menos bactérias tóxicas. Quando eu tenho um processo de uma alimentação com muito industrializados, muitos lácteos. E aí, por que que eu falo do lácteo? Porque o lácteo, quando a gente vai avaliar, não é a lactose que é o problema. O problema é a caseína. A caseína é uma proteína, e a proteína é como se fosse um colar de pérolas. As nossas células não pegam a proteína colar de pérolas. Ela pega pérola por pérola, que é o aminoácido, tá? E caseína, quem tem enzimas para degradar caseína é bezerro, porque é do leite da vaca. Nós temos enzimas para degradar albumina, que é do leite materno. Por isso, o bebezinho recém-nascido mama o leite da mãe, daqui a pouquinho ele está com fome de novo. Se esse bebê toma algum outro tipo de lácteo que não é o da mãe, a gente percebe que ele fica mais tempo saciado. Por que mais tempo saciado? É porque é uma digestão difícil, porque não é uma proteína nossa que nós temos a enzima. Então, as pessoas que consomem muito lácteo
Pensa que eu fico com vários colares de pérolas, porque eu não digiro a caseína. Não estou falando de lactose, tá? E aí as pessoas hoje consomem muito em excesso lácteos. Esse excesso, ele vai para o intestino inteiro e aí ele fica ali fermentando. Só que como as nossas células não pegam a caseína, quem pega é mais bactéria, bactéria tóxica. É alimento para elas, porque se a nossa célula não vai pegar, porque está inteiro, essas bactérias pegam. Elas crescem demais, elas começam a crescer. A gente começa a criar uma população de bactérias mais tóxicas. E aí, quando elas crescem muito, é como se ficasse sem espaço no intestino. Vamos pensar assim para ficar mais fácil. Ficou sem espaço, elas começam a invadir a flora vaginal, porque é muito próximo. Tá? E aí eu tenho, por exemplo, é muito comum mulheres com infecção de urina de repetição, vira o quê? Na infecção, quando eu vou procurar bactérias? Escherichia coli, a E. coli, tá? E aí, por que que eu tenho a Escherichia coli? Porque a Escherichia coli é uma bactéria de origem intestinal que ela se desequilibrou pelo excesso do consumo de açúcares, excesso de consumo de lácteos, que são alimentos de difícil digestão para a gente não digere. O trigo, por exemplo, o glúten é uma outra proteína que a gente também não digere. Então, uma coisa é eu ter o intestino saudável com uma mucosa fechada e eu comer esses alimentos. Eles vão para o cocô, o que eu não vou digerir. Outra coisa é eu ter o intestino aberto, que eu chamo de leaky gut, permeabilidade de intestino. Eu comi algum alimento que eu não tenho a digestão, ele vai para a corrente sanguínea, ele ativa o sistema de defesa. E aí eu fico usando o meu sistema de defesa toda vez que eu como um alimento que eu não digeri. E aí, alterando microbiota intestinal, aumentando o padrão inflamatório, eu altero microbiota vaginal. Então, na questão alimentar, primeiro passo é a gente rever o que tem comido no dia a dia. Normalmente, quando eu pego mulheres com candidíase de repetição, infecção de urina de repetição, e eu pergunto assim: qual é seu alimento queridinho? Qual é o alimento que você fala assim: eu não fico sem esse alimento? Thaís, pode tirar qualquer coisa, mas isso eu fico. Esse alimento queridinho, normalmente é o alimento que a pessoa tem a sensibilidade, que já está mobilizando o sistema de defesa. Por quê? Porque toda vez que eu consumo um alimento que ele mobiliza meu sistema de defesa e eu tenho uma reação alérgica, e eu não digo, não precisa ser nem no grau da alergia de eu ter a histamina em grande quantidade para ruborizar, tá? Mas sempre quando acontece isso lá no intestino, libera histamina. E a histamina, ela é uma sensação de muito prazer pra gente. Ela é de relaxamento, ela é de aconchego. Então, mulheres que têm infecção de urina de repetição e candidíase de repetição, o alimento queridinho sempre é lácteo. Quando eu vou perguntar: ai, mas eu não fico sem o meu leitinho de manhã, sem o meu queijo, como todos os dias. Por quê? Porque esse alimento, a caseína não está sendo digerida e ela já está com um buraco no intestino aberto. Então, toda vez que ela come, mobiliza o sistema de defesa e libera histamina. Então, isso fica aconchegante, tá? E nunca vai tratar a infecção. E a gente percebe que essas mulheres, elas ficam com a recorrência entre tomar o antibiótico quando ela tem a infecção de urina de repetição, toma o antibiótico, logo depois vem a candidíase para ela. Por quê? Porque a hora que eu tomei o antibiótico ele mata tudo. Ele mata a bactéria boa, ele mata a ruim, mas ele mata tudo. Mas ele mata muito mais as gram-positivas, que são as boas para a gente. As gram-positivas, as bactérias boas, liberam MAMPs, liberam padrões no nosso intestino que vai aumentar a imunidade. Se eu mato tudo, eu fico sem essas bactérias. E aí, quando acabam as bactérias, quem faz a festa? É a mesma coisa de quando o gato sai, o rato faz a festa. Os fungos. Aí o fungo aparece, a candidíase. Aí ela toma antifúngico, para a candidíase, volta a bactéria, infecção de urina. Então ela fica ciclando, né? Ela fica sempre nesse nível e sem
O tratamento dele, sem ter uma melhora definitiva, porque fica indo e voltando, como melhora isso, então, para ficar mais claro para vocês que estão assistindo? Gente, ó, obrigada, eu estou conseguindo ver alguns comentários aqui. Então, criando essa live aí, compartilhe. Quem compartilhar, coloca carinha, palminha, de quantas pessoas estão compartilhando, compartilhe, porque eu acho que são informações que as pessoas, as mulheres precisam ter, porque ela pensa assim: nossa, eu nunca vou ficar livre dessa candidíase de repetição e dessa infecção de urina. Fica quando a gente trata a causa. Qual é a causa? Tratar a microbiota intestinal, e aí eu tenho que entender se essa disbiose, que é o desequilíbrio entre as bactérias, fungos e vírus, se esse desequilíbrio está em intestino grosso, ou se ele está no intestino delgado, ou se está mais a nível de estômago. E dependendo de onde eu tenho essa alteração, a conduta é diferente. Então é muito individualizado. Por exemplo, a mulher que tem muitos gases, ela come, ela distende, tem muitos gases, e o cheiro do pum é um cheiro de urubu, que todo mundo tem que sair correndo. Ela está com um desequilíbrio da microbiota de intestino grosso. Tá? Então, quando eu tenho alteração de intestino grosso, não adianta eu ficar colocando lactobacilos nessa mulher. Se eu colocar um monte de lactobacilos nesse momento, eu pioro o quadro. Eu tenho que trabalhar com outras estratégias. E aí eu tenho uma cepa específica, que é o lactobacillus reuteri, que é o que eu trabalho para desbiose do intestino grosso, junto com uma aloe vera, junto com caldo de ossos. Thaís, pelo amor de Deus, o que é caldo de ossos? Gente, caldo de ossos é a coisa mais barata para se fazer e é um alimento riquíssimo em aminoácidos, em vitaminas. A gente tem glicina, lisina, glutamina, muitos aminoácidos que recupera intestino. E é simples de fazer, compra osso buco, compra pé de frango, deixa lá na fervura longa. Eu vou fazer um post sobre isso, caldo de ossos. Isso recupera uma mulher que está num quadro intestinal ruim. Então a gente tem condutas diferentes. Se é uma mulher que ela já tem muitos gases, muito, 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 mas não tem cheiro, é uma disbiose, é um desequilíbrio de bactérias do intestino delgado. Que eles liberam hidrogênio, então não tem cheiro, tá? Mas tem muitos gases, eu tenho que tratar, então a conduta é diferente. Essa mulher, ela tem mais tendência a ter diarreias, mais intestino comeu, ter que correr para o banheiro. A do intestino grosso tem mais tendência a ter intestino preso. Então, olha como muda a conduta. Então, a origem da alteração de microbiota vaginal vem da microbiota intestinal, que começa com excesso de alimentos, que não são alimentos, primeiramente, né? Que é quando a gente come muitos industrializados, muitas farinhas, e essas farinhas, elas têm muita micotoxina. Micotoxina, gente, é fungos, então é a micotoxina vai alterando essa microbiota. São coisas que não são naturais dali, da microbiota, tá? A gente começa a ter essa alteração por comer alimento que a gente não digere direito, e aí fica a molécula grande desse alimento mal digerido fermentando. Então, excesso de lácteos, excesso de açúcares. E aí, os açúcares, quando eu falo de açúcares, não é o açúcar da fruta. Quando a pessoa está intoxicada, tudo que ela come, ela pode até passar mal. Ela comeu uma fruta, ela passa mal. Ela fala assim: ah, eu não posso comer mais a banana. Porque é a banana que me faz mal. Mas ela não vê que ela come um monte de lácteos, um monte de pão, um monte de massa, de biscoito, de farinha. Não, é a banana que fez mal. Não, mas abacate eu não posso comer porque engorda. Então, a gente tem que rever, e eu gosto de primeiro equilibrar esse terreno biológico, que é a primeira fase que nós falamos na live anterior, equilibrar o terreno biológico, porque a gente limpa o organismo. Quando a gente limpa o organismo, você vai ter clareza do que realmente te faz mal. E aí você vê que não é a banana, que não é o abacate, que não é a fruta, não é o açúcar da fruta que engorda, gente. Tá? Não é parar e tirar todos os carboidratos da vida. Não é isso. Isso não é para todo mundo. Não é tirar o carboidrato, é a gente tirar o refinado.
o que é farinha, que na verdade imita carboidrato, mas é um carboidrato que não traz energia para o nosso corpo. É isso que eu tenho que tirar. Eu não tenho que tirar batata e acon. Batata e acon, para quem não conhece, vai no varejão, gente, compra no Oba Tem. Paguei R$10 numa bandejinha com um monte de batata e acon. Ela parece uma pera. Ela é riquíssima em amido resistente, que aumenta bactérias boas do intestino. Então, primeiro, eu tenho que começar a comer alimentos de verdade. E se você reduzir, tirar, faça um desafio com você mesma. Fica uma semana sem comer lácteos para você ver a diferença que isso vai ter na sua vida. E comer glúten. Por que que eu falo esses dois grandes? Por quê? Porque é o que está em tudo. Todos os alimentos têm. Então, a pessoa não come um pouquinho como antigamente. A pessoa come várias vezes ao dia, com o intestino aberto, entrando e mobilizando o sistema de defesa, liberando histamina, e fica alimentos amorzinho. Não é a nossa célula que gosta desse amorzinho, eu tenho certeza. Já é minha experiência clínica, gente. Então, primeiro é a gente tomar cuidado. Mulheres que têm muita, para a gente equilibrar esse microbioma vaginal. Então, é começar equilibrando. E quando a gente vai triar, a mulher que já tem alterações de endometriose, ovário policístico, cistite, infecção de urina de repetição, quando eu vou verificar, porque é uma anamnese de sinais e sintomas, eu já percebo desequilíbrio em microbiota intestinal. Então, já tem. Tá? A gente não tem uma coisa desassociada da outra. Então, já tem. Acne, depressão, tudo isso também está relacionado, né, Thaís? Tudo, gente. Olha, a gente tem que fazer umas 1000 lives. Olha, inclusive o diabetes gestacional também. A gente tem muita alteração. Se a gente modular o intestino, a gente melhora, inclusive, a questão metabólica, né? Do metabolismo de glicídios. Sim. A absorção dos nutrientes, porque o órgão que faz absorção é intestino. É intestino que faz absorção. Então, eu falo assim, eu recebo hoje no consultório, não é só pessoas que comem besteiras, não. Eu recebo muita gente que está comendo comida de verdade, comendo fruta, verdura, legumes, quase não come lácteos, doces. Mas, quando eu vou observar, está com desequilíbrio. Por quê? Porque é aquilo que a doutora Patrícia falou no começo. A gente tem que descobrir o que para a pessoa é o que ela não digere bem e não metaboliza. E isso pode ser um grão, isso pode ser uma castanha, isso pode ser um kombucha, isso pode ser um cogumelo. Então, quando a gente limpa o organismo, a gente tem a clareza para entender o que para aquela pessoa é o gatilho de abrir a porta do intestino. Porque eu falo, quando o buraco do intestino está aberto, que é quando eu perdi essa barreira imunológica, tá? O que faz perder a barreira imunológica? É o alimento que eu vou comendo, que eu não tenho a digestão, ele fica, é como se ele ficasse machucando e criando bactérias que comem esse alimento, machucando, comendo essa barreira. Então, ela abre, tá? Então, quando a barreira está aberta, tudo que é mais alergênico passa. Mas quem abre a barreira? Quem é que abre a porta? Tem pessoas que quem abre a porta para aquela pessoa é o lácteo. Tem outras que quem abre a porta é o trigo. Tem outras que quem abre a porta são grãos. Pessoas que têm muita doenças autoimunes. Doença autoimune ligada à tireoide, tireoidite de Hashimoto, a pessoa ela tem muita reação com grãos por conta da lectina. Então, o organismo confunde o grão, que não digere direito, confunde com um invasor e aí ele ataca o grão e a tireoide. Eu pioro a tireoidite de Hashimoto. Então, eu preciso entender o que está por trás. Aqui eu vi a enxaqueca, a Silvia colocou a enxaqueca. Enxaqueca, oi Silvia. A enxaqueca tem a ver com o fígado. E quando eu tenho muito crescimento dessas bactérias tóxicas de intestino, essas bactérias liberam os cabelinhos, que eu chamo de cabelinho. Esses cabelinhos que são LPS grudam no fígado. E aí eu tenho um fígado intoxicado, é um filtro do corpo mais intoxicado, que a dor de cabeça frontal, aquela dor que pesa, é uma dor de cabeça de fígado. E isso é clássico eu ter em quadros de disbiose. Quando a gente começa a limpar esse organismo, limpar o intestino,
eu melhoro o fígado, a dor de cabeça some, porque é de fígado. Então, é todo um processo que alimentos, açúcar, leite, pães, são os que mais pioram microbiota. Para quem está com alteração de microbiota vaginal, já é porque eu já tenho uma alteração de microbiota intestinal, migrou para a vagina, mudou para o útero, então é endometriose, ovário policístico, é toda uma alteração. Esses alimentos pioram o quadro. É igual quem tem candidíase, fungo. O fungo gosta de coisas doces, gente. Então a pessoa quer comer muito doce. Por quê? Tem um monte de fungo, eles mandam sinalização para o cérebro para a pessoa comer. Olha, é uma coisa louca, isso acontece. Porque se a pessoa comer, o fungo morre. Olha, sinceramente, são como aliens, assim, que são estruturas extremamente inteligentes, gente. A gente subestima esses micro-organismos invisíveis e invasores, mas eles são de uma inteligência absurda. Eles precisam sobreviver. E eles usam o nosso organismo, que sabe muito pouco ainda, eles usam o nosso organismo para isso e a gente vai nessa, a gente vai no álcool, a gente vai no açúcar, a gente vai no carboidrato do pãozinho, né? Então, no leitinho, no todinho, que as minhas grávidas falam que tomam à noite antes de dormir, todinho, que aí o todinho é o leite mais o açúcar, olha que legal. Combinação que é uma bomba para crescimento desses micro-organismos, né? E a gente pode pensar... Da mesma maneira, vagina e intestino, porque a vagina, ela é um tubo, né? Como é o intestino, ela tem a mucosa como o intestino tem, e a gente está falando do intestino, a gente daqui a pouco já vai começar a transportar esse raciocínio de leak gut também para a vagina. Porque tem exatamente... Essa questão da permeabilidade, das doenças autoimunes, dos problemas inflamatórios, vai ser a mesma coisa, gente. Então, a gente precisa ter essa consciência de tudo que a gente põe na boca, de tudo que a gente come, que a gente inala, que a gente falou da outra live, que era dos metais tóxicos, né? Por isso que a gente preparou essa sequência para vocês, porque a gente está falando de limpar o terreno biológico, limpar o organismo. Isso em qualquer situação, mas principalmente, se você não liga para nada disso que a gente está falando, por favor, se você quer engravidar, pense na saúde do seu bebê. Você precisa estar muito saudável, muito bem, para gerar um outro organismo saudável. Pensando na questão vaginal, vocês sabem como eu sou defensora do parto vaginal, não é à toa, né? É porque a gente sabe que se a mãe tem um ambiente vaginal equilibrado, cheio de lactobacilos, isso vai ajudar e muito a passagem do bebê por esse canal. Ele vai adquirir toda essa riqueza de lactobacilos para que ele também tenha o seu sistema imunológico equilibrado, que ele fique resistente às infecções aqui fora. Então, é muito importante corrigir a disbiose, que é o desequilíbrio do microbioma intestinal durante a gestação. Gente, intestino da mãe, intestino do bebê. Intestino saudável da mãe, intestino saudável no bebê. Vagina saudável da mãe, bebê nascido de parto normal, saudável também. Bom, era isso que eu tinha para falar. Se vocês entenderem isso, já valeu. Já valeu a noite. Né, Thaís? Eu falo que a gente vai construindo algumas coisas, né? Então as pessoas não precisam ficar desesperadas e pensar já antecipadamente assim, mas como eu vou ficar sem isso? Como eu vou ficar sem aquilo? A gente tem que pensar que as coisas são trabalhadas e para isso estamos aqui, para orientar e direcionar vocês. Porque tem uma forma de fazer, para que as coisas vão acontecendo e vocês, o bem-estar é muito maior, que você fala, nossa, isso faz sentido mesmo. Melhorou. Uma mulher que ela sofre sempre com a candidíase, e quem tem, gente, sabe do que eu tô falando. Com infecção de urina de repetição, candidíase de repetição, quem tem endometriose, que são dores, né? Então, na menstruação, dor, e depois para evacuar também, não consegue evacuar. E aí, isso está muito relacionado com vermes também. Porque tem vermes por conta dos metais tóxicos, por conta dos solventes que a gente tem em produtos de limpeza, produtos de beleza. Esses metais, esses solventes, hoje instalaram-se nos nossos órgãos.
E isso deu sinal verde para aquele verme, aquele parasita que antes só ficava no cocô, que parecia um monte no cocô que não aparece mais, não quer dizer que nós não temos. É porque eles estão nos órgãos. Agora eles estão dentro dos órgãos. Então a gente é muito comum a gente ter Ascaris lumbricoide no ovário, no útero. A gente ter o oxiúris, que é aquele que dá a coceira anal. E não tá mais lá, é porque ele volta pro útero, pro endométrio, ele fica lá, gente, escondido. E isso vai baixando a imunidade, vai fazendo a pessoa querer comer mais besteira, porque quem manda são os parasitas. Então a gente precisa equilibrar esse terreno biológico, a gente precisa limpar para depois começar a suplementar. A gente tem que pensar que as nossas células, para que a gente tenha energia, para que a gente de fato tenha a saúde, a gente precisa de água primeiramente, porque 80% do nosso corpo é água. Então, se a gente for pensar no maior nutriente, a água, a gente tem que ter vitaminas, minerais, aminoácido, não é proteína grande intacta. Isso o corpo não pega, a nossa célula não pega. Ela pega o aminoácido, é ele já quebrado e de bem digerido. Ou seja, se eu comer um monte de proteína, mas o meu processo digestivo estiver ruim, se eu tiver intoxicação por mercúrio, que é o metal tóxico que a gente falou da outra live, eu inativo o magnésio. E eu não tenho magnésio, eu não tenho enzimas digestivas. Não adianta eu comer um alimento excelente se eu não estou digerindo esse alimento. Se eu não tenho digestão, eu não tenho nutrição celular. Então, por isso que nós estamos programando a live para falar primeiro da limpeza, porque é o primeiro passo. É tirar toxinas do fígado, é limpar o filtro, é limpar receptores, é organizar um pouco, reduzir essas bactérias tóxicas, melhorar esse pH, tanto de estômago, de intestino e de vagina, para que, com esse equilíbrio, aí eu entro com o nutriente, que vai ser o tema da nossa próxima live. A próxima live, então, não percam, porque nós vamos falar, então, agora, o que é essencial para preparar uma gestação, porque nós temos, precisamos de nutrientes específicos para isso, sim. Eu quero ter uma saúde gestacional e um bebê saudável. E isso eu estou dizendo, é o bebê que dorme a noite toda, é o bebê que não tem cólica, é o bebê que, ao introduzir a alimentação, ele aceita bem. Tudo isso é resultado do que eu tenho dos pacientes que eu acompanho. Que não tem refluxo. Que não tem refluxo, que não tem alergias muito intensas. Mesmo quando tem, a gente consegue trabalhar. Porque, na verdade, já foi uma preparação da mãe e muitos gatilhos a gente não inverte tudo. Porque depende de como está essa intoxicação, mas a gente minimiza esse grau de intoxicação para um bebê. Então, é essa a nossa intenção de trazer essas informações para vocês. E a Gisele, linda, perguntou se tem versão vegana. Tem sim, tá? A gente consegue adequar, porque é pro estilo de vida, mas com a orientação, tudo dá certo. Porque aí as coisas são feitas da forma correta, tá bom? Então tem como sim. É essa a nossa intenção. Então eu espero que nosso tempo já tá acabando. Eu acho que vai cair a nossa live. Deixa eu ver quanto tempo nós temos. Deixa eu ver quanto tempo nós temos. Um minuto ou dois. É, acho que temos 35, né? 35, vai dar 30 aqui no meu. Então temos 5 minutos, né? Então, ó, assim, pode falar. Tá? Respondendo as perguntas. Então, assim, a Paula, beijo. Dá pra ver a primeira live sobre metais tóxicos? Ela ficou salva, Thaís, no seu perfil? Sim, ela tá bem no feed mesmo. Tá. Tá lá. Tá bem no feed, eu com a blusinha amarela. IGTV, né? Ficou no IGTV. Ficou no IGTV, isso. Ó, a Paula também disse, tirei leite e derivados e minha bebê ficou melhor. Isso é muito comum, gente. A mãe que tá em fase de amamentação, quando também faz algumas restrições alimentares, o bebê melhora. Melhora cólica, melhora alergias, melhora irritabilidade, né? Melhora refluxo, melhora as diarreias, tá? Melhora o pum, né? Porque tem bebê que faz uns pums muito fedidos, tadinho, barriga fica super distendida. Também tem a ver com a alimentação materna. E o leite de vaca, né? Não é pra gente, é pro bezerro. Então, leite de vaca, quando a mãe que tá amamentando consome, às vezes não é regra, mas alguns bebês são mais sensíveis, né? E aí eles também vão ter esse quadro que
A Paula tá falando que a bebê melhorou. O que mais? Deixa eu ver se tem mais pergunta, Thaís. É isso que eu tô tentando ver aqui, porque é bom a gente, né? Ah, aqui eu tem também falando sobre a bebê que tava com a PLV também, que melhorou. Peraí, deixa eu ver aqui se tem alguma outra pergunta. Olha que interessante, eu quero fazer uma live com a Lilian Tamura, que é osteopata. Lilian, beijo para você, preciso fazer a live com você. Ah, da osteopatia. Indico muitas mães, muitos bebês para Lilian e muitas mães para preparo para o parto. E aí ela diz, ó, a osteopatia auxilia esse bebê que toma outro leite não materno, ajudando no processo de digestão, porque a digestibilidade das fórmulas é muito diferente, é igual uma feijoada comparado com uma saladinha. A saladinha é o leite materno, a feijoada é a fórmula. A gente não nasceu para digerir isso. Então, assim, exige muito do nosso organismo, muito do nosso intestino. Então, ela dizendo que a osteopatia pode ajudar esses bebês. A gente vai fazer uma live, viu? O que mais, Thaís? Eu não acompanhei todas as perguntas. Tem mais alguma coisa? O pessoal gostou, né? É, deixa eu ver se tem mais alguma... Gente, se tiver alguém... Ah, como limpa o organismo? A Paula está perguntando. Limpar o organismo a gente começa tirando alguns alimentos que não são alimentos, que é de difícil digestão, né? É um processo orientado e eu faço isso antes da gestação, de uma fase mais agressiva, para a gente tirar metais tóxicos. Então, essa limpeza de organismo, ela entra... tem alguns nutrientes específicos, tinturas, chás, ervas, tá? Tem pessoas que eu trabalho com alimentos crus, tem pessoas que eu tenho que trabalhar com alimentos amornados e cozidos, porque isso depende se ela tá com uma baixa energia de baço e pâncreas, depende de como tá o processo circulatório, então tem as individualidades, tá? Mas sempre é trabalhar com alimentos que são alimentos, frutas, verduras e legumes de início, com pouca proteína, e depois eu vou entrando na proteína, porque é para limpar, não é nenhuma estratégia que a gente faz definitivo, tá? É um processo de limpeza onde eu tenho um tempo de 15 dias aproximadamente, mas mais agressivo são 3 dias. E aí eu oriento que a pessoa ela faça acompanhada, porque tem pessoas que passam muito mal. Tem pessoas que não passam muito, mas tem pessoas que passam mal. Se ela tiver um fígado intoxicado e muita toxina dentro, esse fígado sofre para liberar. Então, é um processo específico que eu trabalho com alimentos mesmo. O primeiro passo é alimentos, tá? Chás e ervas. A live vai ficar salva no IGTV, tá? Ai, Nath, a Natália falou que tá com saudade da Nutri querida dela. Tô com saudade, minha linda. Uma mastologista linda, maravilhosa. A Mi, Nutri, beijo. Gente, vai ficar live. Acho que a nossa live vai cair já, já. Olha lá, na gravidez pode fazer essa desintoxicação? De forma diferente. Não é igual eu faço antes, tá? Porque antes eu tiro metais tóxicos e parasitas. E esse processo eu não faço gestante. O processo da gestante é comer comida de verdade, né? Então, a gente tira o que não é alimento. Porque isso, o que não é alimento, gente, não vai favorecer o bebê nem nada, tá? Mas o processo de limpeza profunda é só antes da gestação, tá? Mas na gestante eu já consigo trabalhar muita coisa. A gente já consegue melhorar esse organismo, sim, com certeza. Acho que vai cair mais. Vai cair, né? Gente, ó, vamos despedir. Beijo. Vou fazer uma live só de metais tóxicos, de parasitas. Vou fazer isso. O pessoal tá falando aqui, eu vou fazer, tá bom? Prometo. É que tá bem corrido, mas nós vamos fazer. Nossa próxima live sobre suplementação. Não perca. Convide amigos, mande essa live. Assistam, a live vai ficar gravada. Mande para amigos para assistir, para as mulheres que têm endometriose, ovário policístico, que tem infecção de urina de repetição, candidíase de repetição. São informações valiosas para começar a abrir mentalidade. Primeiro é abrir a mentalidade, a gente saber que tem opções e tratamentos para isso, tá? E depois a gente vai dando outras informações, porque senão fica muita coisa. Então, beijo. Pati, obrigada, minha linda. Beijo. Ótimo, Tchau. viu? Beijo, gente. Obrigada por ter ficado até o final com a gente aqui. Beijo.